Fala galera, aqui é o Buck e sendo mais um vídeo no canal do Buck. Galera, no vídeo de hoje aí eu vou mostrar para vocês o episódio completo aí de Demon Slayer, a segunda temporada com o arco do Distrito do Entretenimento, o episódio 6. É isso mesmo, eu trouxe aí resumão aí, na verdade um resumão do episódio 6. Por que, Buck? No caso aí eu peguei os capítulos do mangá 80, 81 e 82. É até aí um indício para você, se você quer ler aí depois do que acontece do episódio de número 6, é só você começar aí pelo capítulo 83 do mangá de Kimetsu no Yaiba. Então assim, eu tava fazendo aí, fiz 3 vídeos anteriores aí que foi referente ao capítulo 80, capítulo 81 e o capítulo 82. E nesse vídeo eu vou mostrar os 3 capítulos aí, um atrás do outro, capítulo 80, 81 e 82. Lembrando, eu trouxe algumas fotos do mangá. No caso, se vocês querem que eu traga aí o mangá completo do episódio assim, antes de acontecer, antes de ter o lançamento do episódio, é só aí deixar seu like, se inscrever, ativar o sininho e compartilhar esse vídeo, galera, com todos os seus amigos. Eu quero que esse vídeo bata 100 likes e 1000 visualizações hoje mesmo, para eu estar trazendo para vocês sobre o episódio de número 7 da segunda temporada. E sem mais delongas, galera, antes de começar o vídeo, eu vou mandar um salve para as pessoas que comentaram no meu último vídeo. Um salve aí para o meu amigo Red Oficial, para o Jardelisson Thierry, para o Ítalo Cepitren, para o Home Animes, para o Eric Gustavo Barros Porto, para o Kyojuro Renguko, para o meu amigo aí Takiro, para o Klebezinho GFN, para o Anderson Sam .V2, para a Flávia Ryuga, para o Jed Matos, para o meu amigão aí Thiago Dub, para o Gui Catrito e o Zenitsu, o Bravo, a Lenda e o último aí NTL Reviews. Um abraço e um salve para todos vocês. Falado tudo isso, galera, bora começar o vídeo. Volta à caverna, Tengue cumprimenta suas esposas dando tapinhas na cabeça delas e elogia aí seu grande trabalho que realizaram. Suma se agarra a ele e chora. Inosuke chama o deus das festividades e fica bravo com ele por permitir a fuga do Obi. Mas Tengue perde a paciência e defende suas esposas dizendo que elas salvaram as pessoas que estavam presas. Maki o interrompe dizendo para eles que eles precisam sair imediatamente, antes que as coisas aí piorem. E ela rapidamente instrui todos a segui-la. Agora nos telhados, Tengue corre em direção ao campo de batalha, enquanto Inosuke e Zenitsu lutam para alcançá-lo. No meio da batalha entre Dak e Tanjiro, o Obi vem voando inesperadamente e entra no corpo de Dak. Tanjiro percebe que o Obi está retornando ao corpo principal de Dak e tenta atacá-la, mas aí ela desaparece rapidamente. E ela reaparece em um telhado próximo enquanto seu cabelo fica branco. Ela grita de alegria ao saber que há um Hashira no distrito. Naquele momento, o dono de uma loja vê Tanjiro agindo de forma suspeita na rua e manda ele parar de brigar em frente à sua loja. Daqui ouve o homem e fica furioso com seu comentário. E assim ela lança uma enxurrada de ataques aí aos edifícios ao seu redor e acaba cortando o braço do homem no processo. Ela também consegue matar outros homens que estavam aí nas casas próximas. Tanjiro vê o derramamento de sangue ali perto e manda o homem amarrar um torniquete no braço, apesar de ele próprio estar sangrando muito. E Dak começa a se afastar após destruir as casas, mas Tanjiro avisa que não vai permitir que ela escape impune. Dak maliciosamente diz a ele para parar de falar com ela, já que ele é apenas um cadáver podre. O capítulo aí termina com o coração de Tanjiro começando a bater cada vez mais alto, enquanto seus olhos se enchem aí de raiva. No caso, sangrando aí, galera, bastante. Tanjiro se lembra de uma carta que foi endereçada a ele por Shinjuro Renguko, que admite o que havia ofendido na carta, e ele agradece por lamentar a morte de Kyojuro, bem como por fazer amizade com Shinjuro e passar a expressar aí seu constrangimento por seu comportamento quando eles se conheceram. Ele explicou que estava afundado na tristeza pela morte de sua esposa e pela incompetência como um Hashira que ele se voltou para o álcool. Apesar de sua falta de presença como pai, Kyojuro provou ser um filho melhor do que era ao conseguir se tornar um Hashira, mesmo depois de Shinjuro se recusou a continuar a ensiná-lo. Shinjuro escreve em sua carta que Tanjiro é dotado de um poder e está destinado também a grandezas.
visto aí que o caçador de demônios com a marca que ele possui, com qual ele nasceu. Porém, Tanjiro esclarece que Shinjuro está errado, porque não nasceu aí com a marca. Ele se lembra de ter recebido a marca quando estava protegendo seu irmão mais novo em um braseiro que caísse. Então mudou de aparência durante a seleção final. Ao contrário do seu pai que nasceu com a marca, Tanjiro simplesmente adquiriu significando que não foi eleito, mas se recusa a desistir. Enquanto o Daki se afasta dele, Tanjiro rapidamente agarra e corta estreitamente seu pescoço, mas ela consegue evitar o ataque e se distanciar dele. Ela também perde aí o pé no processo, mas suas habilidades de regeneração permite que ela desenvolva aí um novo membro em segundos. Tanjiro percebe sua regeneração e pergunta a Daki por que ela rouba a vida das pessoas e a destrói. Seu tom de voz parece familiar para Daki e ela imagina um espadachim diferente diante dela. Embora ela não reconheça o espadachim, Daki percebe que está visualizando as memórias de Muzan. Tanjiro continua a questionar seu raciocínio e zomba dela com o fato de que ela já foi uma humana e suportou dificuldades também. Daki fica furiosa com os comentários de Tanjiro e o joga por cima de outras casas, exigindo que ele pare aí de divagar sobre o passado, já que ela agora é um demônio. E Daki continua a glorificar os privilégios de seu demônio, aparentemente zombando das circunstâncias que os humanos aí enfrentam. Tendo ouvido o suficiente dela, Tanjiro aproxima de Daki para fazer um ataque, mas ela se defendeu usando sua arte do demônio de sangue, Obi de 8 camadas, para impedi-lo de se aproximar. Então vamos lá, galera, com o capítulo 82 aí. O que acontece aí, um resumão para vocês. A lâmina de Tanjiro pode ser vista lutando enquanto tenta cortar o pescoço semelhante a um hobby de Daki. O pano de resistência força Tanjiro a abandonar seu ataque e escapar antes que Daki tenha a chance aí de revidar. No entanto, quando ele tenta se lembrar de seus pensamentos, Daki avança em sua direção e tenta cortá-lo. Tanjiro analisa o movimento dela e percebe que pode vê-la em câmera lenta, o que lhe dá uma vantagem. Enquanto seu Obi selvagem ataca de múltiplas direções, Tanjiro consegue mobilizar todos eles em um único lugar e começa a atacar enquanto corta o Obi. Suas chamas queimam o Obi e em segundos ele se aproxima de Daki. No entanto, quando ele está prestes a decapitá-la, Tanjiro vê sua irmã Anako implorando desesperadamente para que seu irmão respire. Naquele momento, Tanjiro perde o foco e começa a ofegar depois de quase ultrapassar suas limitações físicas. Ele cai no chão e finalmente sentindo a dor que vinha suprimindo, e seus olhos começam a sangrar. É revelado que ele está agindo aí com raiva e está usando sua força vital para superar suas limitações. No entanto, sua irmã foi capaz de avisá-lo antes que ele pudesse sustentar qualquer dano mortal. Daki encara Tanjiro e o repreende por sua fraqueza como humano. Ela zomba de seus ferimentos e lentamente se aproxima dele para dar o golpe final. Antes que ela pudesse desferir o ataque, uma perna desce e chuta Daki com força, quebrando aí a sua cabeça. Nezuko pode ser vista fervendo de raiva enquanto fica entre Tanjiro, que está lutando para respirar no chão. Nezuko relembra as memórias de quando sua família foi massacrada naquela noite de neve e sua raiva fica mais forte, enquanto se ela prepara para lutar contra o demônio de classificação superior. A cabeça e o rosto de Daki começam a se regenerar em Nezuko. Ela reconhece como o demônio que Muzan aí tinha contado sobre ela. O rosto de Nezuko começa a se transformar conforme sua raiva infinita começa a empurrá-la para frente, deixando Daki se perguntando o que aconteceria no caso se Nezuko começar a ser um demônio sem limitações físicas. Então, galera, esse foi o último capítulo aí, o capítulo 82. E, galera, essa aí será a parte final do capítulo 6 aí de Kimetsu no Yaiba, o episódio 6. Kimetsu no Yaiba, o arco do distrito do entretenimento. Então sim, teremos aí uma nova transformação de Nezuko. Galera, vai ser surpreendente. O foco aí desse episódio é entre a luta entre Tanjiro e Daki. E também aí Nezuko surpreendendo maravilhosamente. Eu acredito que no episódio 7 veremos mais aí sobre Nezuko e a sua nova transformação. Vai ser algo brilhante, algo bem marqueteiro assim, terminando o episódio 6 com a Nezuko iniciando aí a sua transformação. E galera, é muito bom, é muito bom. É só quem leu o mangá sabe aí do que eu estou falando. Galera, eu vou aprimorar aí mais futuramente
sobre essas coisas que eu trago. Eu vou trazer o capítulo inteiro, aí desse episódio. Um exemplo, no caso eu ia trazer o capítulo inteiro, eu só trouxe aí algumas páginas referentes aí ao capítulo 82, mas nos próximos eu vou trazer o capítulo inteiro, porque eu dependo de tempo e também dependo de like, eu também dependo de inscrição, também dependo de compartilhamento. Então vamos fazer assim, se esse vídeo aí bater 1000 likes e 10.000 visualizações, nos próximos aí eu vou trazer o capítulo completo, beleza? Então me ajudem com essa meta. E lembrando, no dia 9 de janeiro de 2022, o episódio 6 de Kimetsu no Yaiba, o arco do distrito do entretenimento, ele vai passar aí, galera, meio dia em ponto, às 12 horas aí, vai passar Kimetsu no Yaiba. No caso aí, na Funimation e na Crunchyroll. E meio dia e 45 vai passar aí no Homura Animes. Galera, Homura Animes e Better Anime, os dois têm aplicativo. Mas o Better Anime aí tem um site maravilhoso, que tem uma interface também muito boa. Bucky, em qual você vai assistir? Eu vou assistir, galera, na Funimation, para depois aí trazer para todos vocês. Se eu conseguir assistir antes aí, em japonês, obviamente, sendo lançado em japonês, eu vou ler, vou tentar entender e trazer aqui para vocês as coisas que aconteceram no episódio. Então é só ficar ligado, galera, aqui no canal para mais novidades. Beleza? Então, galera, como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do seu amigo Bucky. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.